São 3:30 no quartel. E é quando acordas exaltado, mas habituado, já sentes na pele. Essa vida te fascina, o orgulho de estar fardado. 3 dias sem madrumida, por alarme foi suado. E a vida segue sem complicação, sem tempo para largar o sono, desce o varão. Com pressa ajeitas o capacete, botas ilusão. Entras na viatura sem pensar se vais voltar, se não. Nem sempre volta aquilo que vai. Perante o governo estás ao contrário, mais vontade que dinheiro. E mesmo assim és voluntário. Quantas vezes pensaste ter um bilhete só de ida e sem ter salva de palmas apenas para salvar vidas. E quando cais, não sabes, o fogo sobe, serra acima. E sem ter medo, serra acima. Tu vais, não é boato ser anunciado num jornal. Enquanto os outros riam, ouvir um homem que morreu por 10 que nunca o salvariam. E nunca foi ficção haver uma construção com este meio para o fazer. Chegar à minha rua e ver o povo sentado a ver milhão, sentado a ver a serra a ter. Vives sem ter uma garantia. Doutor Bombeiro, sabe qualquer coisa aqui na dança. Com respeito e valentia, nunca constam no currículo, porque o povo se ilude com pouco. Tentem chamar o Ronaldo para apagar o fogo. Baixa a minha cabeça, mão no peito pelo que pensou na vida e não pensou na fama. Por toda a bandeira que ameaste, alertou a chama. Que as lembranças nem todas são más. Estou a fazer vigas por ti, soldado da paz, a todo o bombeiro do meu país. Há muitas almas perdidas, matas a vidas e muito para ver. Mas há mais para pensar, há mais para amar e mais para viver. Gostou de o ver? Sim. Não, já fica com medo para recordar filmes. Márcio, isto foi incrível. O que é que eu posso dizer? Nota-se que tu tens duas grandes paixões na tua vida e conseguiste contar-nos essa história de uma maneira sublime. Parabéns. Muito obrigado. Olá, Márcio. Olá. De facto, aproveitaste um tema para contar uma história com energia, com intenção. Foi bem conseguida, parabéns. Muito obrigado. Há muita vontade de chorar. Era o nosso maior medo. Foi dos números que eu mais gostei de ver aqui no Got Talent. Muito obrigado. E sabes porquê? Porque nós, quando fazemos uma coisa com paixão, os resultados são sempre bons. Tu realmente entregaste-te por inteiro e com tanta força que isso passou tudo para aqui. E isto é que é ser artista. É quando nós nos entregamos completamente e a nossa emoção está à flor da nossa pele e os outros sentem a emoção. Foi muito, muito bom. Foi notável. Muito obrigado. Olá, Márcio. Olá. O que é curioso é que, enquanto estavas a atuar, notava-se o quanto importante era a mensagem que querias fazer passar. Isso, para mim, foi essa paixão, essa emoção, corrias riscos e depois acompanhaste muito bem a música, eu gostei muito da coreografia. A Cuca tem razão, foi um momento muito bonito, um dos mais bonitos. Eu adorei, e acho que tens uma energia e uma presença... É de encher o olho, encher o olho. Parabéns. Muito obrigado. Márcio, meu voto é sim. O meu voto é sim. Meu voto é sim. O meu voto é sim. Um brilhozinho nos olhos, que era uma coisa de sol, não é? Espetacular! Eu adorei. Não, é a paixão que eu tenho por vezes de bombeiros e... quer ser bombeiro e eu passo a mensagem. Tava bem a mensagem foi muito boa também. Tens uma família linda, tua mana estava aqui mais nervosa do que tu. Está agora a descomprimir. É verdade, olha.